Unidos pelo Aliados. Último voto. Conselho Diretor, Integração, Conselho Deliberativo, Unidos pelo Aliados. A gente vai fazer aqui a apuração, a recontagem. Se os fiscais das chapas quiserem participar, somente os fiscais, por favor. Não, mas eles ganharam. Eu não, porque foi valido uma hora. Não. Um montinho que eu tava maior. 2-0, Botafogo.